vestida da puta. Tem que ligar. Ei, molecada. Tudo bem com vocês? Lima à noite. Lima na noite. Mais ou menos assim. Estou ali na farmácia comprar uns medicamentos. Pelo jeito vai chover, velho. Tempo sol de Curitiba não dura muito não, cê é louco. Acho que Curitiba nasceu de TPM, velho. Isso aí, estamos aqui na Nissei. Já voltamos. Daí, pesada, vamos lá. Compramos medicamentos. Vamos fugir da chuva, que vai cair um mundo daqui a pouco. Curitiba é TPM, velho. Acho que nasceu de TPM, Curitiba. Aqui, olha. Qualquer hora tá vazando. Você pula, você tava fudido, hein? Vambora. Velho, entorou. Isso aí, galerinha. Foi pai o vídeo, mas tudo bem, tamo junto. Vamos fazer farmácia ali, a Freud, R$ 71 pra bagar, cê é doido. É isso aí, valeu, até o próximo vídeo. Fui!